O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, meus irmãos, muito boa tarde, na paz do Senhor Jesus, iniciando mais um programa Aconteceu na História, que vai ao ar todas as segundas-feiras, às 15 horas, diretamente transmitido pela TV AD Perus, órgão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus, a Igreja da Família. Eu sou o pastor Davi Abacuque e hoje tenho o grande e imenso prazer de ficar com você até às 16 horas para apresentar este abençoado programa que tem como objetivo maior trazer esclarecimentos de fatos relevantes que ocorreram na história. E falar em história nos dias em que nós estamos vivendo, seguramente é importante, principalmente para aqueles que são amantes da palavra de Deus e que têm guardado a fiel promessa de esperar Jesus Cristo, o nosso Senhor e Salvador. Os acontecimentos que estão ocorrendo nos últimos dias são, sem dúvida, um sinal de alerta para todos nós que professamos o nome de Jesus, em especial a sua igreja. E hoje, como tem sido uma prática cotidiana dos nossos programas, nós vamos trazer um fato extremamente relevante e muito relacionado à história bíblica. Hoje nós vamos tentar nos aprofundar no sonho do rei Nabucodonosor, sonho esse que está registrado, catalogado no capítulo 2 do livro do profeta Daniel. Nós vamos trazer aqui alguns textos, algumas imagens e vamos tentar entender qual foi o significado daquele sonho dentro do que a palavra de Deus nos mostra e tentar trazer este sonho à nossa realidade. Antes, porém, seria necessário nós trazermos esse contexto que ocorreu lá atrás. Então, vamos tentar, com muita graça de Deus, trazer a você este abençoado estudo da palavra de Deus, se assim podemos colocar, pois este também foi um fato que aconteceu na história. Sempre lembrando a você que você pode interagir conosco, pode participar do nosso programa, deixando aí o seu comentário, nos acompanhando nas nossas redes sociais. A transmissão está sendo simultânea pelo YouTube, pelo Instagram e também pelo Facebook. E seguramente fazendo isso, compartilhando, deixando o seu comentário, você vai nos permitir priorizar e também melhorar essa programação, visto que este é o nosso grande objetivo. Levar informação e informação de qualidade a você. Muito bem, eu quero iniciar nessa tarde o programa de hoje fazendo uma leitura no texto bíblico. Eu tenho aqui um apanhado, um vasto material que fui buscar, não é? Que produzi juntamente com aqueles que me ajudam nesse importante programa. Quero agradecer aqui a Deus pela vida de toda a nossa produção,
na pessoa do nosso irmão Charles, agradecer o nosso pastor presidente, pastor Elias Cardoso, presidente da Assembleia de Deus Ministério de Perus, que nos tem dado a confiança de estar na direção dessa programação, também o nosso querido pastor André Bueno, diretor da TV AD Perus, pela grande oportunidade. Mas eu queria, neste início de programa, convidar você para que nós pudéssemos fazer menção de um texto na Palavra de Deus que seguramente vai nortear o nosso estudo, a nossa fala e o nosso propósito no dia de hoje, nesta segunda-feira abençoada. Livro de Daniel, capítulo de número 2, nós vamos dar uma olhada a partir do verso de número 39, que nos diz assim: depois de ti, se levantará outro reino inferior ao teu, e um terceiro reino de metal, o qual terá domínio sobre toda a terra. E o quarto reino será forte como ferro, pois como ferro esmiuça e quebra tudo, com o ferro quebra todas as coisas, ele esmiuçará e quebrantará. E quanto ao que vistes dos pés e dos artelhos, em parte de barro de oleiro e em parte de ferro, isto será um reino dividido. Contudo, haverá nele alguma coisa de firmeza de ferro, pois que viste ferro misturado com barro de lodo. E com os artelhos eram em parte de ferro e em parte de barro. Assim, por uma parte, o reino será forte, e por outra será frágil. É interessante nós começarmos destacando esta declaração, porque o texto de Daniel vai nos relatar, não é, uma história extremamente interessante relacionado a este grande conquistador chamado Nabucodonosor. Nabucodonosor, sem dúvida, ele foi um dos maiores monarcas da sua época, conquistando diversos reinos, inclusive o reino de Judá, cujo rei era Jeoaquim. Isso está muito claro lá no capítulo 1 do livro de Daniel, quando Nabucodonosor cerca a cidade de Judá ainda no ano 3º, e a partir dali ele leva cativo uma boa parte dos seus habitantes, leva consigo tesouros e faz com que o seu nome seja reconhecido já naquela ocasião como um reino extremamente importante naquele contexto da história. Também é interessante destacar, a partir do capítulo 2, que Nabucodonosor tem um sonho, e este sonho o incomoda a ponto dele chamar todos os seus magos, todos os seus adivinhos, para que pudesse trazer o esclarecimento, a interpretação deste sonho. E o texto bíblico, a partir do verso 38 do capítulo de número 2, vai então nos trazer este relato maravilhoso da forma com que este sonho que Nabucodonosor tirou a sua paz. E é interessante porque a Bíblia vai dizer que depois de um vasto esforço de todo o reino no sentido de buscar a interpretação daquele sonho, a Bíblia afirma que Daniel recebeu de Deus esta revelação e ele se apresenta agora diante do rei para dar a interpretação deste sonho, que seguramente a partir daquele momento marcaria a história da humanidade. Também nós precisamos observar que dentro do contexto do que está escrito na palavra de Deus, verifica-se que Daniel mostra de forma singular a manifestação de quatro básicos reinos que agora estão sendo representados pela estátua que Nabucodonosor tem no seu sonho. Ele vê isto no seu sonho e, de forma interpretativa, Daniel faz saber ao grande rei da Babilônia, ao monarca Nabucodonosor, o seu significado. E é lá no verso 38 do capítulo de número 2 que Daniel vai fazer a menção do primeiro reino, porque na verdade essa estátua está atrelada a estes reinos
que ainda estavam dentro de um propósito abstrato, com exceção do reino de Nabucodonosor, representado na estátua pela cabeça de ouro, os demais reinos ainda estavam em abstrato. Porém, nós precisamos destacar nesse contexto que Nabucodonosor, seguramente sendo ele o representante deste primeiro reino, ele, sem dúvida, ele é a personificação do Império Neobabilônico, ou seja, as conquistas militares que Nabucodonosor realizou, o esplendor arquitetônico da Babilônia, são elementos que comprovam esta afirmação. E é interessante que o primeiro reino destacado no texto bíblico, representado pela cabeça de ouro, vai mostrar a pujança e a grandeza do reino deste grande monarca. Diz a história que tudo aquilo que estava na Babilônia, desde os mais simples elementos que compunham aquela grande monarquia, estava também a abundância de riquezas e também de ouro. Tudo ali era confeccionado com muita abundância. Havia muita riqueza, resultado das conquistas que este grande monarca realizara no exercício da sua atividade, ainda como conquistador. Muito interessante é a fala de um grande historiador grego, chamado Heródoto, que faz questão de dizer que uma das características do reino do rei Nabucodonosor estava atrelado à grande fartura de riqueza. Ele tinha este prazer de destacar, ele tinha este prazer de mostrar, como forma também do seu poderio, esta abundância de riquezas e de propriedades. Não só isso, ele também usava o ouro como forma de mostrar a pujança do seu reino. O que nos chama a atenção é que, entre os grandes acontecimentos da história, é em Nabucodonosor que nós temos uma grande manifestação de crescimento. Nabucodonosor desenvolve um grande projeto de conquistas e vai, atrelado a este projeto de conquistas, caminhando para que todo o seu propósito seja alcançado. Mas é interessante que, a partir do verso 39 do capítulo de número 2 do livro de Daniel, nós vamos ver o surgimento de um segundo reino, que, segundo a profecia de Daniel, é um reino que haverá e que será tão poderoso como foi o reino de Nabucodonosor. Eu gostaria de pedir que a nossa produção apresentasse a nós a primeira imagem do reino babilônico, para que nós tenhamos uma ideia do que foi o glamour deste reino. Aliás, falar da Babilônia, não é? É lembrar-se dos grandes jardins elevados que estavam sitiados à volta deste grande palácio e que foram objeto de muita observação por parte do mundo moderno quando da guerra do Iraque, na década de 90. Então, boa parte daquela estrutura histórica acabou sendo destruído pela guerra que envolveu Estados Unidos e também o próprio Iraque, e levou ali muita riqueza, riqueza histórica que faz parte do acervo da humanidade. Eu vou pedir para a nossa produção mostrar aí a primeira tela. Então, é somente uma noção do que foi a Babilônia do rei Nabucodonosor, este grande monarca que, já no início do ano terceiro, ele já tinha um poder militar, um poder administrativo invejável com relação às outras nações. E é importante se destacar que, já naquela ocasião, já existia o Egito e também a Síria, mas era em Nabucodonosor que se conjugava toda a força, toda a capacidade bélica e todo o poder, não só arquitetônico, mas também financeiro naquela ocasião. Depois desta conquista, Nabucodonosor vai avançando, mas é importante nós destacarmos que, a partir do verso 39, veja só que coisa bonita, não é? É só uma ilustração para que você, telespectador, consiga acompanhar conosco este raciocínio.
Mas é interessante que a partir do verso 39 do capítulo de número 2 do livro de Daniel, nós vamos encontrar uma declaração os segredos que estavam contidos no sonho deste grande monarca. E ele vai dizer assim: depois do seu reino, lógico, depois do reino de Nabucodonosor, haverá um outro reino que não será tão poderoso como o seu. Está lá no verso 39. E aí eu vou pedir para a nossa produção já se preparar, porque daqui a pouquinho ele vai mostrar para a gente o início deste grande reino, que é o reino Medo-Persa. Este reino, ele está contido na segunda profecia do profeta Daniel, e é chamado muitas das vezes por Império Medo-Persa. Este império, ele coexistiu ainda junto com o Império Medo. Há uma discussão, uma corrente teológica que diz que estes dois reinos, tanto o Medo como o Persa, existiram em tempos diferentes, mas não é isto que nós conseguimos extrair das Escrituras Sagradas. É bem provável que o Império Medo ele tenha sido iniciado antes, e foi Ciro, o grande rei da Pérsia, quem conquistou este império, e depois de conquistá-lo, fundiu este império ao Império da Pérsia, e aí ele passou a ser conhecido no mundo da época como o Império Medo-Persa. Este império, ele tem uma grande importância na história da humanidade a partir do sonho de Nabucodonosor. E por quê? Porque ele vai mostrar que este propósito de Deus a dar este sonho a Nabucodonosor também está relacionado ao surgimento e organizações das nações como confederação, como organização. Isso é muito interessante, porque quando a gente fala destas confederações, quando a gente fala deste ajuntamento de pessoas, logo nós nos lembramos de uma primeira confederação que surgiu lá no início, quando os habitantes da terra, depois do dilúvio, se reuniram e resolveram construir a Torre de Babel com o objetivo de chegar ao topo dos céus. A Bíblia vai dizer que este projeto foi frustrado por Deus e eles foram espalhados na terra. Mas a partir daí surge por parte do homem esta necessidade de se organizar em sociedade. E é a partir destes impérios que a gente vai conseguindo então entender a funcionalidade de todo este projeto, que vai culminar lá no final com o vencimento de todas as nações ímpias que se oporão ao projeto de Deus e que serão destruídas pelo nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que haverá de inaugurar o seu reino milenar, onde ele exercerá justiça e equidade e fará com que o seu nome seja glorificado eternamente. Não considerar estes fatos da história, não considerar a importância que estes reinos tiveram ainda no passado para aplicarmos ao nosso presente e também ao futuro, é seguramente caminhar para um grande engodo na interpretação das Escrituras Sagradas. Então, quando nós olhamos para o Império Medo-Persa, nós precisamos considerar que este segundo reino da profecia de Daniel, também chamado de Império Medo-Persa, incluía o mais antigo império, ou seja, o Império Medo, não é? Este império, ele é resultado de uma conquista do conquistador chamado Ciro II. É Ciro, rei da Pérsia, que invade este país, invade esta nação e conquista. E como eu disse a vocês anteriormente, ele faz esta fusão destes dois reinos. E por quê? Porque ele tem um propósito ainda mais audacioso. Para que ele possa conseguir o seu objetivo, ele vai precisar unir estes dois exércitos, e a partir daí ele vai prosseguir com a sua caminhada, com o seu propósito de fazer valer também o seu nome. Até porque Nabucodonosor é aquele que sustenta a titularidade de maior conquistador naquela ocasião.
A história vai dizer que Ciro, ele havia chegado ali na Pérsia em torno do ano 553, e é ele quem derrota o rei dos Medos, não é? Astíages. E Astíages é vencido por Ciro, e a partir daí Ciro agora entra, funde esses dois reinos, e ele passa a se tornar a maior potência da época, e a maior potência militar, cívico-militar da época, e o que esta fusão, esta junção dessas duas grandes nações vai permitir que Ciro II prepare, organize um plano de batalha para que ele possa tomar o reino da Babilônia. Eu vou daqui a pouquinho já para um rápido intervalo e no segundo bloco deste programa eu vou contar para você, trazendo algumas imagens, como este processo de conquista realizado por Ciro acabou alcançando o seu grande objetivo, que foi conquistar a Babilônia e seguramente tornar o rei da Babilônia escravo, dependente desta grande nação, em continuidade à profecia de Daniel. Então eu quero que você fique conosco, daqui a pouquinho a gente volta com a segunda parte do programa Aconteceu na História. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus. Desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, meninas, a paz do Senhor. Eu sou a Jéssica Meloni e eu estou aqui para te convidar a participar todas as quartas-feiras, das 11 ao meio-dia, do nosso tutorial de menina. Toda quarta-feira nós vamos ter um assunto polêmico para a gente debater, com várias convidadas especiais e muitas dicas para você, viu? Então eu conto com você toda quarta aqui na TV AD Perus. Deus abençoe a sua vida. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Muito bem, estamos de volta com o programa Aconteceu na História, programa oficial da Igreja Assembleia de Deus Ministério de Perus, a Igreja da Família. Programa este que vai ao ar todas as segundas-feiras a partir das 15 horas, onde nós estamos sempre abordando assuntos importantes e que se destacaram na história da humanidade. Hoje falando um pouco sobre a interpretação do sonho de Nabucodonosor, cuja interpretação foi trazida por Daniel. Então, como eu estava dizendo a vocês no bloco anterior, Ciro tinha chegado a ser rei da Pérsia, e nesta ocasião ele derrota o grande rei dos Medos, Astagíades, não é? E aí, a partir daí, os persas que anteriormente haviam sido subordinados aos Medos, agora, com essa conquista promovida por Ciro, têm estes reinos subordinados. E agora o Império Persa, ele passa a deter este poder bélico, esse poder militar, o poder político também exercido por esta nação, a nação dos Medos, e a partir de então, eles vão agora, sobre o regime, sobre a autoridade, sobre a orientação de Ciro, vão começar a trabalhar propósitos para que este reino, que está estabelecido como segundo e terceiro reino da profecia de Daniel no verso 39, possa alcançar o seu propósito. Já que os persas governavam desde a época de Ciro em diante,
é importante nós mencionarmos a importância deste grande império, não é? O Império Aquemenida, como também é conhecido o Império Persa. Ou seja, este prestígio, esta honra, este glamour, reflete então naquela célebre frase que a gente costumeiramente ouve, principalmente nas aulas de história, o Império Medo-Persa. Ou seja, esse Império Medo-Persa, ele tem não só essa pungência deste grande governante chamado Ciro II, como também tem, em volta de toda a sua história, esta grande capacidade de conquista que Ciro realizou na sua época. É também de se destacar, eu até coloquei aqui como um ponto de observação, mas somente a título de informação para que você possa acompanhar na história e depois até eventualmente checar tudo isso que a gente está transmitindo a você através desta programação. Ou seja, o Império Medo-Persa era três a quatro vezes maior em extensão, em população, do que o reino de Nabucodonosor. Talvez esta tenha sido a grande vantagem de Ciro ao conquistar a Babilônia. A extensão territorial e populacional do Império Medo-Persa sobrepujava o Império de Nabucodonosor, que nesse contexto era muito menor. A partir daí, não só inclui-se o reino conquistado da Babilônia, mas também passa a integrar o Império Medo-Persa, por exemplo, a Lídia, a parte ocidental lá da Turquia, também a Ásia Central, o Egito, o Afeganistão, uma boa parte deste império que hoje é conhecida como aquela região do Irã, não é? E leste da Turquia. Além disso, o Império Aquemenida, não é? Que durou cerca de 209 anos, ele mostra a sua fortaleza e a sua capacidade de atravessar a história em decorrência do reino de Nabucodonosor, que só durou 87 anos. Então vocês vejam a grande diferença na capacidade bélica, na capacidade administrativa, na capacidade política do reino da Pérsia, não é? Os Medo-Persas, que conseguiram esta façanha de existir no contexto da história da humanidade cerca de 209 anos, em decorrência do rei da Babilônia ou do Império Neobabilônico, que, segundo a história, só durou 87 anos. Portanto, é impossível considerar que o Império Medo-Persa tenha sido menor, não é? Ou menos poderoso do que o Império do rei Nabucodonosor. Eu queria pedir à nossa produção que passasse as outras próximas imagens. Eu acho que a imagem de número 2 ou de número 3... Acho que é de número 3. Dá uma olhadinha aí, produção, para que a gente possa... ...o capítulo 2 do livro de Daniel, que fala da estátua. E veja como é interessante. Pode deixar lá, produção, a imagem, só para a gente poder explicar para o nosso telespectador a importância... ...do capítulo 2, da profecia de Daniel, a interpretação deste sonho, não é? Que revela ao rei Nabucodonosor o que significa. É interessante dizer que, embora o reino Medo-Persa ele tenha sido maior em extensão, em população, veja que no sonho ele tem um patamar inferior ao patamar do reino Neobabilônico. Porque no reino Neobabilônico nós vamos ver que ele lá está representado pela cabeça de ouro. E talvez fale justamente dessa capacidade da cultura babilônica, que aliás acabou sendo depois absorvida em certa parte pelo próprio Império Medo-Persa. Também o fato deles estarem sendo considerados como... dentro de um propósito inferior, justamente pelo fato do peito e os braços de prata, está também atrelada à questão das riquezas. O Império Medo-Persa, embora fosse muito grande, muito extenso, ele não tinha
a quantidade de riquezas que Nabucodonosor, como conquistador, alcançou. Aí nós vamos ver em seguida o ventre e as coxas de cobre, não é? Sempre representado lá pelo capítulo 7, é um paralelo, uma comparação. Então, no verso de número 38, nós vemos a cabeça de ouro. No capítulo 7, lá está representada o leão com asas de águia. No verso 39, nós vamos ver o peito, braços de prata, representado no capítulo de número 7, por um urso com três costelas. E lá na frente vai mostrar o poder simbólico da Babilônia, o poder simbólico Medo-Persa. E aí nós chegamos no terceiro, ventre e coxa de cobre, que está representado no capítulo 7 pelo leopardo com quatro cabeças, que vai mostrar o reino da Grécia. E depois nós temos as pernas de ferro, cuja representação no capítulo 7 mostra um animal com dentes de ferro. Olha que coisa interessante. Este animal com dentes de ferro, ele vai tratar justamente do Império Romano. E nós vamos falar muito sobre o Império Romano nos nossos próximos programas. E por fim, nós temos lá os pés de ferro e barro, representado pelo animal do capítulo de número 7, como sendo as 10 nações que se oporão ao reino do Messias. Por fim, temos o chifre pequeno, e que aí é uma coisa que nós ainda buscamos a identificação. Ainda a próxima imagem, produção. Pode mostrar para nós a próxima imagem. Aí nós temos um outro resumo da interpretação do sonho de Nabucodonosor, agora interpretado por Daniel. Vejam que agora o resumo, ele vai mostrar não só a interpretação, vai também dar as datas aproximadas em que estes impérios, em que estes reinos, em que essas nações dominaram naquele contexto e naquela época. Então nós temos aí no primeiro tópico a cabeça de ouro representada, aqui representando, melhor dizendo, o Império Romano, que vai de 606 a 539 a.C. Depois nós temos o peito e braços de prata, que representa o Império Medo-Persa, que vai de 539 a 331. Em seguida, em terceiro, nós temos o ventre e a coxa de cobre, que representa o Império Grego, que tem agora uma pujança muito grande nesse contexto histórico, porque é de lá que vai nascer Alexandre Magno, ou Alexandre o Grande, que durou de 331 a 168 a.C. E aí nós temos as pernas de ferro representada na profecia de Daniel, acho que lá no verso 42, mostrando a pujança e o surgimento do Império Romano em 168 a 476 d.C. Os pés de ferro representando as nações que estão atreladas e são significativas até os dias de hoje. Desta forma, nós vamos caminhando então para este importante momento da história, porque depois deste reino haverá ainda um outro reino, que é o terceiro reino, que está inserido no sonho que o rei Nabucodonosor recebe, e recebe como forma de revelação de Deus, para mostrar que Deus, embora as pessoas não acreditem na sua existência e na sua participação, ele está inserido em todo o contexto da história da humanidade. Pode voltar para mim, produção? Nós temos então agora o surgimento do terceiro reino. O reino é importantíssimo. E por quê? Porque o terceiro reino, ele vai falar sobre a importância da sucessão do Império Medo-Persa por um outro império que vai surgir em decorrência de todos esses fatos. Então você tem um processo inicial, não é? Que ele se acentua com a conquista de Nabucodonosor, está muito claro no texto, a partir do capítulo 1, o ano 3 do rei Jeoaquim, lá de Judá. Nabucodonosor vai lá, sitia toda Judá, leva cativos muitas pessoas, leva muitos utensílios do templo, e aí
nós temos como surgimento, essa pujança, o reino de Nabucodonosor, que segundo a história, dura cerca de 87 anos. Este é o período de existência deste grande rei, até que ele foi conquistado pelo rei Ciro II, não é? Rei do Império Medo-Persa, e cuja história afirma que este reino subsistiu por cerca de 207 anos, até que o Império Grego aparece na história, e ele vai aparecer agora como o terceiro reino, que é o reino que vai destacar o surgimento deste grande personagem da história, chamado Alexandre o Grande. Bom, eu estou indo para um rápido intervalo, não queria que você saísse, eu gostaria que você ficasse aí um pouquinho, assista aí a nossa programação, os nossos intervalos. Daqui a pouquinho eu volto com o terceiro bloco desse programa, e aí nós vamos entendendo um pouquinho como é que Alexandre o Grande, ele teve uma participação importante na construção desta interpretação do sonho do rei Nabucodonosor, trazido pelo profeta Daniel. Fica aí, daqui a pouquinho eu volto. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos tempos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco. Agência 2216, dígito 0, e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Responda rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus, Ministério de Perus. AD Perus. Desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, estamos de volta com o programa Aconteceu na História, hoje trazendo ao seu conhecimento a linda história contida no capítulo 2 do livro de Daniel, que nos relata o sonho que o rei Nabucodonosor recebeu e teve a interpretação trazida pelo profeta Daniel. Hoje nós estamos abordando assim de forma muito sistemática, até porque o horário não nos permite. Mas como eu estava dizendo a vocês no bloco anterior, nós então chegamos ao final do reino Medo-Persa e agora nós vamos ver que a história é capaz de nos mostrar que como resultado desta continuidade do surgimento destes reinos, nós vamos ter agora o surgimento do Império
macedônico, o império promovido, conduzido e administrado por Alexandre Magno, não é? Ou também conhecido como Alexandre o Grande. Neste inteirinho é muito bacana a gente destacar aqui para todos os nossos telespectadores que nesta ocasião a Grécia, a antiga Grécia, não é? Ou os macedônicos, eles estavam divididos em cidades-estado. E estas cidades-estados, embora divididas, elas não tinham uma ação unificada propriamente dita. Então eles tinham muitos desafios no sentido de se auto-organizar. A partir daí, a história vai dizer que Alexandre o Grande, ele surge nesse cenário, e é interessante também lembrar que Alexandre, ele vem num momento de extrema instabilidade destas cidades-estados, porque a história vai dizer que Alexandre vai substituir o seu pai. E quem é o pai de Alexandre o Grande, que naquela ocasião preside a Grécia? É um rei chamado Felipe II. A história diz que Felipe II foi assassinado e agora Alexandre é elevado ao trono ainda com 20 anos de idade. Quando Alexandre o Grande sobe ao trono, ele tinha apenas 20 anos. E de forma muito estratégica e mostrando uma capacidade militar extremamente destacada naquele contexto, Alexandre consegue reunir um grande exército, ele consegue criar uma grande fidelidade em torno dos seus generais, no sentido de trabalharem o seu propósito que está relacionado à conquista de vários outros reinos. E é Alexandre o Grande que vai dar um pontapé para a construção e a conquista do Império Medo-Persa. Eu vou pedir para a produção soltar aí as últimas imagens, porque eu também tenho que tomar cuidado com o meu horário. É muita riqueza de informação, mas numa outra oportunidade, sobre a importância desta história tão relevante no contexto da humanidade. Então, você está vendo aí nesta outra imagem agora que a gente colocou aqui, essas potências mundiais ainda representadas por aqueles animais do capítulo 7, e aí tem um mapa muito bacana que vai mostrar esse período de conquista e que está relacionado à Grécia. Onde é que a Grécia aparece nesse contexto como uma nação que vai surgir e vai ocupar o posto de terceiro reino na profecia de Daniel? Está lá no capítulo 2, no verso de número 32. Se você olhar, você vai conseguir entender este propósito. Também você vai perceber isso lá no capítulo 39, não é? No verso 39, capítulo 2, verso 32, e também no verso 39. Você também pode dar uma olhadinha lá no capítulo 7, verso 5. Lá você também vai fazer esta comparação maravilhosa. Ou seja, a Grécia de Daniel, do capítulo 8, lá no verso 21, ela não se refere às cidades, estados autônomas no período da Grécia clássica. Não, mas há um posterior. Esta Grécia que surge agora como grande conquistadora de reinos é a Grécia administrada e que surge do meio do povo macedônico, cujo rei agora, o imperador, seria Alexandre o Grande, filho do rei Felipe III, que havia sido assassinado. Ou seja, a Macedônia é uma nação consanguínea situada ao norte da Grécia e, propriamente dita, conquistou várias cidades gregas e as incorporou uma a uma, se tornando então um estado extremamente forte, um estado que se destacou nas suas conquistas. A história chega a relatar que Alexandre o Grande, ele fez façanhas como conquistador, conquistando de forma muito imponente vários reinos naquela ocasião, inclusive chegando ao Egito, fazendo com que o seu reino se expandisse de forma significativa. E assim nós vamos caminhando para chegar até o quarto reino, não é? O quarto e último reino, que é o reino cujo texto vai lá no verso 40 mostrar as pernas de ferro. Daniel
falando ao rei Nabucodonosor, ele diz assim: olha, depois virá um quarto reino, e este será forte como ferro, que quebra e despedaça tudo. E assim como o ferro quebra tudo, este reino destruirá completamente todos os reinos do mundo. Aqui está, então, o surgimento do quarto reino. O reino que nós vamos designar aqui, segundo o que está na Bíblia e o que a história conta, que é o Império Romano. O Império Romano, ele surge aonde na história da humanidade? Ele vai surgir lá em meados de abril de 753 a.C. E ele surge lá de forma muito remota, não é? Nas montanhas da Itálica ali, com o povo etrusco, e aí nós vamos ver a junção de nativos aos etruscos, e a partir daí eles vão tomando uma forma de povo, de Estado, e é importante a gente destacar que Roma, ela traz três características na sua história, e eu vou tratar disso num próximo tema, quando a gente falar sobre a história de Roma. Mas é importante que a gente destaque aqui que Roma primeiro surge no cenário da história como uma monarquia. Roma primeiro surge como monarquia. Posteriormente, Roma, e depois de se tornar uma república, ela então vai se tornar em um grande império. Ou seja, esta não é a etapa posterior quando se dividiu aqui o Império de Alexandre o Grande. Essa conquista de nações que se destacaram nesse contexto, elas terão um papel preponderante para que então nós tenhamos o surgimento de Roma, porque é justamente Roma é quem vai criar toda a desestrutura neste governo de Alexandre o Grande e vai fazer com que ele comece a caminhar para a sua extinção. Bom, gente, eu acho que hoje nós temos aprendido um pouquinho. Eu espero que eu tenha conseguido contribuir com você neste programa, trazendo fatos relevantes da história. Hoje falamos um pouquinho aqui sobre essa importante história narrada na Bíblia, que é o sonho e a interpretação do sonho do rei Nabucodonosor, no capítulo 2 do livro de Daniel, onde nós encontramos então o surgimento destes grandes impérios que fizeram parte da história da humanidade e cujos reflexos até hoje são observados em um contexto geral. No próximo programa, nós vamos estar aqui nos organizando para tentar trazer aqui um fecho do surgimento desta última nação, porque é ela que nos interessa. Nós vamos falar um pouquinho sobre os romanos, sobre como surgiu o Império Romano, ainda como monarquia, ainda lá no tempo dos etruscos, não é? Vamos tentar abordar aqui de uma forma bastante objetiva o surgimento desta nação e qual foi a contribuição da sua história e da sua permanência ao longo de todo este período para os efeitos que ela traz nos nossos dias, tá bom? Eu quero agradecer o carinho da sua audiência. Como eu tenho dito a você, a sua participação no nosso programa é extremamente importante. Então você pode deixar o seu comentário, você pode compartilhar este vídeo, essa transmissão, e também pode seguir toda a programação da AD Perus. Todos os dias, a partir das 10 da manhã, nós temos uma vasta programação para você e para toda a sua família. Eu quero agradecer a Deus o carinho da sua audiência. Daqui a pouquinho eu vou para o próximo intervalo, já o final, e daqui a pouquinho eu volto para fazer o encerramento deste programa, orando por você e também pela sua família. Não sai daí, eu já volto. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas.
Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Muito bem, estamos de volta com o programa Aconteceu na História, já caminhando para o seu final. Quero agradecer a Deus pela sua vida, pela vida da sua família, agradecer pela audiência que você tem dado à nossa programação, agradecer a Deus pela sua participação e pela sua interatividade para conosco. Este é um momento singular do nosso programa, é o momento em que eu quero orar por você, orar pela sua família. E por que orar? Orar porque nós estamos passando seguramente um dos momentos mais adversos na história da humanidade. Orar porque somente a oração abre portas. Orar porque somente por meio da oração nós recebemos a resposta de Deus. E penso que os dias em que nós estamos vivendo têm sido dias de extrema necessidade para ouvirmos a voz de Deus. E Deus não tem estado alheio à história da humanidade, Ele não tem estado alheio às suas dificuldades. Deus continua sendo Deus, Ele continua, mesmo talvez em silêncio, Ele continua trabalhando em meu e em seu favor. Portanto, agora eu quero orar com você. Eu quero que você chame a sua família, que você coloque o seu propósito de oração, o seu pedido de oração, diante do altar de Deus, porque seguramente o Espírito Santo vai ouvir a nossa oração e vai nos abençoar para a glória do nome de Jesus. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, nós somos agradecidos a Ti pelo grande privilégio que temos de estarmos reunidos em Teu nome na tarde desta segunda-feira, levando por meio desta programação muitas informações para conhecimento dos Teus filhos e das Tuas filhas que agora estão em sintonia com este programa, com esta página. Ó Deus, eu quero orar em nome de Jesus e quero Te apresentar as famílias que agora se fazem representar por este telespectador, por essa telespectadora, e eu quero pedir que o Senhor leve aos corações agora, neste momento de adversidade, que o Senhor leve paz, que o Senhor dê paz, tranquilidade, que o Senhor traga resposta para aqueles que precisam de resposta, que o Senhor possa abrir portas para aqueles que estão batendo nas portas. Ó Senhor, que o Senhor possa trazer cura para aqueles que precisam de cura, que o Senhor possa entrar com providência na vida daqueles que têm professado o Teu nome. Abençoe, Senhor, a Tua igreja na face da terra. Abençoe as autoridades constituídas, ó Senhor amado, desde o mais alto escalão do governo federal, também as autoridades municipais. Abençoe, Senhor amado, os funcionários da área de saúde, da área de segurança pública, enfim, ó Deus, abençoe a liderança da igreja, que este momento de adversidade seja um momento ímpar para despertar o Teu povo. Ó Deus, cuida da liderança, cuida dos nossos pastores, abençoe o Ministério de Perus, que com essa vasta programação, Senhor, tem alcançado diversos e milhares de corações. Pai, faz isto para a glória, para a honra e para louvor do Teu nome, é o que eu Te peço em nome de Jesus. Que Deus abençoe a sua vida. Aguardo você no nosso próximo programa, na próxima segunda-feira, com mais uma edição do programa Aconteceu na História. Até lá, Deus abençoe. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos
ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco. Agência 2216, dígito 0, e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.